no tema escondido atrás da geladeira velha. Maria sempre ignorava o barulho estranho, até aquela noite. Um rangido metálico cresceu, seguido de um gemido arrastado. Seu coração disparou. Lentamente, abriu a porta e viu algo se mexendo. 2 patas peludas, um focinho trêmulo. Era um rato gigante? Um monstro? Não. Era um cachorro pequenininho, tremendo, abandonado. Seus olhos suplicavam por ajuda. Maria o abraçou, sentindo seu corpinho gelado. Naquela noite, um novo amigo encontrou seu lar, e a solidão de ambos simplesmente desapareceu. Se inscreva para mais histórias.